Depois do dia 30 de novembro, olha a mensagem que o Bolsonaro, presidente atual do Brasil, deixou para o seu povo, né? Desde 30 de novembro que ele não falava nada e deixou essa mensagem aí. Ouçam aí, depois eu vou comentar o que o Alexandre de Moraes também fez no mesmo dia, né? Essa mensagem do Bolsonaro é de ontem, dia 5 de dezembro de 2022. Ouçam. Eu falei, como enfrentar pessoas poderosas? Aos poucos, pessoas foram acreditando em mim. Sobrevivemos a um atentado. Deus me salvou. Hoje nós temos um presidente que defende a família e deve lealdade ao seu povo. Não tem jeitinho no nosso governo sem corrupção. Eu vejo nas ruas as cores verde e amarela. Temos uma nação ao nosso lado. E uma coisa importante: nós somos a maioria, nós somos do bem, nós não vamos sair do Brasil. Não precisamos de outra ideologia que não deu certo em nenhum lugar do mundo. Não ousem tocar na liberdade do meu povo. Não ousem tocar na liberdade do meu povo. Ouviram? Então, o Alexandre de Moraes também deixou uma mensagem aí, né? Ele multou a Carla Zambelli em mais de 40 mil reais aí de multa e fechou todas as redes sociais dela, e não só dela, né? Mas de mais de 45 perfis em rede social, e está multando todo mundo. Ou seja, está tirando a liberdade dos deputados e de outras pessoas falarem o que pensam, e de nós brasileiros. Todos nós brasileiros temos direito de ouvir uma deputada falar ou outro deputado falar. Foi para isso que nós votamos nele, para que eles sejam a nossa voz. E sem a voz deles, nós estamos milhões de brasileiros sem poder ouvir. Então isso está fora da Constituição. Cada vez mais se aproxima o 142. Ouçam aí, né? Tudo mais uma vez o que o Bolsonaro deixou. É importante, compartilhe, tá? E se gostaram desse vídeo aí que eu deixei para vocês, compartilhe. É muito importante que todos fiquem sabendo. Um abração, até o próximo.